irmãos e irmãs, aqui é o Padre Carlinhos, Padre Deoniano, Padre da Congregação dos Padres do Sagrado Coração de Jesus. Mais uma vez unidos para refletir sobre a liturgia diária. Será nesta quinta-feira da 13ª semana do Tempo Comum. A primeira leitura, livro do Gênesis, capítulo 22, versículos de 1 a 9. O Salmo é o 114. O Evangelho é Mateus, capítulo 9, versículos de 1 a 8. E a nossa reflexão é baseada no livreto Igreja em Oração da CNBB. O pai conduz o filho amado para o sacrifício em uma das cenas mais emocionantes da Sagrada Escritura. Com esse pai está a fé, aquela mesma que dará a uma descendência numerosa a confiança no poder, na graça e na misericórdia de Deus. Se essa fé nos parece muito exigente, lembremos-nos de que Deus não nos pede nada além do que possamos oferecer. Mesmo que esse pedido seja difícil, o Senhor está ao nosso lado para nos dar forças e prover nossas necessidades. A mesma força maravilhosa do Pai manifesta-se na prática de Jesus. Mas para que tenha eficácia, o coração deve demonstrar fé na ação de Deus e assim poder escutar: levanta-te, pega a tua cama e vai para a tua casa, conforme Mateus capítulo 9, versículo 6. Jesus, do outro lado do lago, apresenta-se aos marginalizados e desafia os poderosos que não querem acolher o dom de Deus. Com ele estão os que manifestam sua fé e por isso são curados de suas enfermidades, de suas doenças e de seus desânimos. Deus te abençoe. Deus está